2018, mais uma CES. CES agora com foco em 5G, inteligência artificial e Smart Cities. Quando a gente fala de Smart Cities, ela não acontece sem 5G. Quando a gente fala de inteligência artificial, a gente está falando de levar dados, trafegar dados, levar dados da ponta para a nuvem. Também não funciona sem conectividade. Pergunta desse ano é: qual é a sua realidade? Isto é real ou isto não é real? Veja, hoje a gente tem realidade aumentada nos telefones celulares, coisa que a gente não tinha 2, 3 anos atrás. A tecnologia está avançando a passos largos. Vamos ver o que está rolando aqui dentro, dentro da CES Unveiled, o evento que traz as startups premiadas e o pessoal que ganhou os prêmios de inovação e de uso de novas tecnologias. Vamos lá dar uma olhada. Thank you very much. Can you give us a little explanation about the product? Absolutely. Touch points are the first wearable devices that actually reduce your stress response. Most devices just give you information or they remind you to do something, but with touch points we can reduce stress in 71% by 71% in about 30 seconds, and we can do it non-invasively. Yeah, I tried this before here. You did, today. And yeah. It worked, right? Tell me what happened. Yeah, it was a very good experience. Great. So usually what happens is just thinking about something stressful can make someone have a distressing body sensation, like a tight stomach or a tight chest. And you can't think yourself out of it. You know, your stress networks are being controlled through sensory networks, not mm-hmm. necessarily through your conscious attention. So when we add these stimulators, what happens is your brain makes a decision to lower the stress response without you having to shift what you're doing. Oh, good. And you told me before that you have a partnership in Brazil to do some research. Yes, we do have a partnership. We're doing research on athletes and performance during stress, because when you're stressed out, you actually don't perform as well. I know you're not shocked by that. You know, if you're nervous and giving a presentation, or if you're performing in a big game and you're in sports, then you actually don't perform as well. So we are doing a research study in partnership with University of Sao Paulo, Brazil, and we're really looking forward to publishing that. That's a double-blind placebo-controlled trial. Good. It already on the market, or it will be? When it will be in the market? Luckily, because I know everybody's stressed out and they need a stress reduction, luckily these are on the market now. We have two products. One that are our Touchpoints Basics, and this is not the only color. They come in multiple colors. These just work together, or we have a product that is paired with an app on your phone and actually has more customizable settings. Both are available on our website at ilovetouchpoints.com. If I buy it, can you send it to Brazil overseas? We are working on a distributorship and a partnership with Brazil right now. And right now, if you order them, they do have to pass through customs, but we're working on taking that step out so that everybody in Brazil can have access. Good. Thank you very much. We love Brazil. Thank you so much for interviewing me, and have a great week. Oh, thank you. Bye. Quando eu falo que a CES não é um evento somente de tecnologia, quando você fala da CES, o pessoal pensa o seguinte: olha, é somente aquelas coisas conectadas, é alta tecnologia, é loucura, é produto disruptivo, é inteligência artificial. Não é só isso.
A CIS lança eletrônicos, a CIS lança coisas para o seu dia a dia. Né? E quando você pensa nisso, você está falando também, por exemplo, de uma máquina como essa aqui da Picobrew, que faz a sua cerveja. Ou seja, você pega e tem todo um aparato em casa. Eu não sei se você aí, que está nos prestigiando com a sua audiência, já tentou fazer cerveja em casa. Ou seja, eu conheço alguns colegas que já tentaram. Aqueles milhões de panelas, aquele monte de coisa, aquela parafernália toda. Aqui você tem tudo pronto. E num device só. Quando você tem isso tudo num device só, é muito mais fácil, né? Então aqui está mais um lançamento que a gente vê aqui na CIS 2018. Fica ligado aí no canal, curte os vídeos aqui embaixo.